clássico rei, o torcedor não costuma tirar os olhos do campo. E se tem vitória, a euforia toma conta. Deu vozão na cabeça, pontos preciosos na caminhada. Ah, e pela terceira vez na história, 100% de aproveitamento contra o Fortaleza em uma edição da principal divisão do Campeonato Brasileiro. O Ceará é grande, cara. Então o Ceará tem que pensar grande, sim, a nível nacional. Acho que está demonstrando isso, um clube certinho. Né? E ganhar clássico, véio, ainda mais o último do ano. Né? Poder dar para a nossa torcida, para a nossa família aí, esse presente de Natal. É maravilhoso. De volta ao time, o artilheiro do Alvinegro no ano travou mais uma grande batalha diante de Felipe Alves. Agora, antes de chegar ao momento chave do primeiro tempo, teve o único lance de perigo leonino. O Wellington Paulista deve ter dito: faz, Bruno Melo. Mas o lateral... pra fora! Tivemos pouco controle de jogo, pouca criação de oportunidades. Fomos bem passivos no aspecto defensivo. A sinceridade que tem fundamento. O Ceará foi quem ficou mais perto de abrir o placar. Essa já era a terceira chance do Vina, hein? A melhor oportunidade rolou quando Lima só foi parado com falta dentro da área. Jackson atropelou o adversário. Lima vai pro chão, é pênalti! Nesse momento, a bola tinha que ficar na responsabilidade do camisa 29. Só que do outro lado estava o guardião da meta tricolor. Defendeu Felipe Alves! No último clássico de 2020, mesma coisa do primeiro do ano. Com o goleiro do Fortaleza parando o cara do Ceará. Pênalti, hoje em dia a gente tem pessoal da análise de desempenho, né, que ajuda bastante, a gente tem várias estatísticas, né, do batedor, mas é um quesito muito difícil, tanto para quem cobra quanto para quem pega, né. Tive a chance, mas ainda bem que eu tenho um grupo merecedor, um grupo que batalha, um grupo que luta. A gente sabe a dificuldade, a gente sabia que clássico é um jogo diferente. É um jogo que exige um cuidado especial da arbitragem, pulso firme. O Daronco estava atento às reclamações. O clássico também é um jogo de superação. A alegria dos principais personagens no primeiro gol da partida. Com um pouco mais de um minuto no segundo tempo, Vina tocou para Lima, que disparou e deixou lá dentro. Seu campo defensivo, carregou, abriu espaço, dominou, ajeitou o corpo, tocou com categoria. Muito feliz pelo gol, mas ainda pela vitória, né, no clássico, né, um jogo difícil, né, mas a gente conseguiu suportar bem aí a equipe deles, né, que propõe bem a partida, né, e a gente foi bem feliz ali nos contra-ataques. Uma atuação alvinegra digna de aplausos, né, Kleber? Mereceu. Foi fundamental explorar a velocidade. De novo, Vina serviu. E o centroavante do Ceará também sentiu a emoção de marcar pela primeira vez em um clássico rei. Gol do Ceará! Pra mexer de novo no placar, 2-0 Ceará. Acho que a nossa equipe foi uma equipe sólida, uma equipe que mandou no jogo, criou as melhores oportunidades, foi efetivo. Uma vitória para lavar a alma do lado alvinegro, com atuação incontestável aqui na Arena Castelão. O clube ficou na primeira parte da tabela de classificação e, de quebra, deixou o maior rival em uma situação complicada. Chamusca bem que tentou evitar mais um resultado negativo. Colocou peças ofensivas, falhou. Ainda ficou com um a menos já nos acréscimos. Juninho fez falta feia. Vermelho direto. Foi a quarta partida seguida sem vitória tricolor. E a quinta consecutiva como mandante. Cara, é um momento muito complicado, como você falou. É um momento onde nós precisamos dar algo mais, entregar mais. Eu acho que vai além da parte tática, vai além do posicionamento. Eu acho que é entrega, é muito mais entrega, é muito mais determinação. Eu acho que o que nós estamos entregando é muito pouco. A vontade que não faltou ao Ceará.
entregou mais futebol e empenho no gramado de jogo. Essa frieza que a equipe teve dentro de campo, uma frieza de cabeça, uma coragem sem perder a gana, a vontade, o espírito guerreiro. O que interessa é ganhar pontos no Clássico Rei, mesmo que alguns outros apareçam de uma maneira indesejável. Thiago e Fernando Sobral que o digam. Enfim, uma noite de domingo que o Vozão não ficou parado.